Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora
deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes.
Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte.
Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa
a receber grandes quantidades de dinheiro na conta. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer.
Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora,
Você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer agora. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer agora. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte.
Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa
a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer.
Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora
deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes.
Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer. Existem provisões ilimitadas e elas chegam até você de infinitas fontes. Agora, você é uma pessoa que aceita e recebe bênçãos com facilidade. Está aberta e propensa a receber grandes quantidades de dinheiro na vida. Você agora deseja se abrir para a prosperidade ilimitada que existe em toda parte. Quanto mais gratidão você sente pelo dinheiro que tem agora, mais motivos descobre para agradecer.